o que tu gostas ou não? Este aqui era bom para o terreno? Eu acho que este aqui era bom para o nosso instinto forte. Pois era escrita. America! Era um símbolo escrito, chefe. É o tamanho disto, meu fogo. Olha os minis. São máquinas. E os meus pais também tiveram um desses, mas também tiveram um parecido com este. Olha, e este aqui? Vocês acham que este aqui é bonito? Este aqui, este azulinho? Papá, já chegou ao fim. Deixa eu estar aqui. Este Suzuki é o Badacom. E o Audi? Pois é, que fixe, não é?
Olha, este é que o papá gosta, aqui. Que estes dois aqui. Não, o preto e o branco. Qual é que gostavas mais, do preto ou do branco? O branco. É, o branco? Está bem. Não, oh Cátia, isso é um Williams. Isso... Deixa. Deixa eu ver. Cá está, só PD-130, é o que é. Olha os alfas, qual era o alfa que tu mais gostavas daqui, filho? Daqui até ao fundo são todos alfas. Gostas de qual? Gostas mais de qual? Do branco? Muito fixe. Então, mas é...